É para fazer um agradecimento é, em razão do TRE. O presidente do TRE anunciou que tem um evento hoje, mas como eu não fui convidado, eu tô com tempo para falar aqui. Eu estou comunicando, senhor presidente, a minha aposentadoria. Isso porque vou me perguntar: Por que você vai aposentar Sebastião Coelho da Silva? E eu respondo, é, senhor presidente, colegas. Eu, há muito tempo, e não posso falar outra palavra, preciso tomar cuidado com elas, há muito tempo não estou feliz com o Supremo Tribunal Federal. Então, quem não está feliz no órgão não pode continuar. Eu, como corregedor do Tribunal Eleitoral, estive na posse do eminente ministro Alexandre de Moraes na terça-feira passada, e eu esperava sinceramente, presidente e colegas, que o eminente ministro aproveitasse aquele, aquela a presença dos principais candidatos e dos ex-presidentes da República e do presidente da República para fazer uma conclamação de paz para a nação. Mas ao contrário, o que eu vi, a meu sentir, o eminente ministro Alexandre Moraes fez uma declaração de guerra ao país. O seu discurso é um discurso que inflama, é um discurso que não agrega, e eu não quero participar desse, senhor presidente. Enquanto eu estiver aqui, e já digo que vou pedir os 90 dias, para dar tempo dos servidores do meu gabinete, alguns comigo há mais de 20 anos, procurarem a localização adequada para o seu trabalho, eu vou, até o último dia, cumprir, seja aqui, seja no Tribunal Eleitoral, eu vou cumprir a Constituição, vou cumprir as leis e as decisões judiciais, eu não vou cumprir discurso de ministro. Seja ele em posse, seja ele em Twitter, seja ele em redes sociais. O magistrado, eu já disse isso e repito, tem que ter sobriedade. Quando o, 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 o magistrado fala fora do processo, ele causa desagregação. E o magistrado, ele foi feito. O juiz foram constituído por Deus para fazer justiça e para pregar a paz.